Vamos todos prosseguir, paralelo em uma reta, o caminho que permita a mais honrada e repleta. É a estrada da bondade, que também não é concreta, mas por ser algo abstrato, na expressão de além. É a estrada da bondade, que também não é concreta, mas por ser algo abstrato, na expressão de além. Vamos sempre com o coração nossa necessidade, ajudar os que precisam, os pobres desamparados. Vamos sentir com o coração as nossas necessidades, ajudar os que precisam, os pobres desamparados. Vamos sentir com o coração as nossas necessidades, ajudar os que precisam, os pobres desamparados. Vamos sentir com o coração as nossas necessidades, ajudar os que precisam, os pobres desamparados. Lá, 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 lá.